Dieta financeira. Você já fez contas de quanto você gasta com a sua alimentação? Se sim, parabéns. Se não, não tenha dúvida que precisa de verdade fazer contas, porque este item, alimentação, é um dos mais representativos no seu orçamento financeiro. A ideia aqui desse vídeo não é para você deixar de comer ou passar fome. Calma, não é isso. Mas é sim para você buscar a sua alimentação de forma consciente. Com isso você vai, sem dúvida alguma, economizar. E além disso, ter uma vida mais saudável. Será mesmo que você se alimenta bem? Qual foi a última vez que você foi a uma consulta de um nutricionista? Se você ainda não foi, recomendo que vá. Um dos primeiros passos para que você possa fazer uma dieta financeira de forma sustentável é fazendo um diagnóstico financeiro em toda a sua alimentação. É importante fazer uma análise das suas últimas 24 horas, como você se comportou junto à sua alimentação. É muito comum a gente não se lembrar daquilo que a gente comeu e principalmente quanto custou. Você já deve ter ouvido aquele ditado: só nas pequenas pedras que você realmente tropeça e não nas grandes. Acontece a mesma coisa com relação ao que a gente gasta com a alimentação. São nos pequenos gastos, aquele cafezinho, aquele salgadinho, o refrigerante, uma água, enfim. Você vai gastando, gastando e você não vê o tamanho dessa conta. Imagine durante o dia você gastando R$5 de coxinha, R$5 num suco, R$5 num chocolate e R$5 num café expresso. Só aí são R$20 no dia. Se você multiplicar por 30 dias, nós estamos falando de R$600 em pequenos gastos que você não vê, mas existe. E se eu aplicar esses R$600 a juros de 0,8% por 10 anos, eu terei mais de R$120 mil. Isso sem contar a inflação. Quero aqui chamar também a sua atenção em relação às refeições fora de casa. Aquele almoço, aquele jantar, aquele dinheiro que você paga e poderia sim, não sempre, mas de vez em quando, ter alguma mudança nesse comportamento e nessa atitude, talvez até levando esta alimentação da sua própria casa. Se a sua empresa tem lá um local onde pode esquentar uma marmita, imagina a economia que você terá ao longo de um mês, ao longo de um ano e de 10 anos. Se você não quiser trazer uma marmita de casa, nenhum problema, mas você pode ainda buscar pelo restaurante mais em conta, mais barato. Se você andar um pouquinho mais, às vezes você está numa avenida principal onde todos os restaurantes concorrem em valores praticamente iguais. Se você andar um pouquinho mais, talvez uns 500 metros a mais, você pode pagar metade do valor. Tudo é uma questão de você fazer pesquisas. Não é só pesquisar quando você quer comprar um relógio, uma bolsa, um eletrônico. Não, você também tem que pesquisar a sua alimentação. Com isso, você está fazendo um diagnóstico muito aprimorado e com essa economia você poderá realizar outros desejos, outros sonhos. É assim que você consegue fazer uma boa dieta financeira. E para que essa dieta ainda fique melhor, é necessário pensar no desperdício. Desperdício de alimentação que a gente tem e muito, seja na nossa casa ou também naqueles restaurantes por quilo. Ou comprar uma porção a mais daquilo que você não vai consumir. Percebe que o dinheiro vai e não volta. E quando você se alimenta bem, com consciência, com sabedoria, esse dinheiro fica nas suas mãos e você também se alimenta bem. Com isso, você traz um grande benefício para a saúde alimentar e a saúde do seu bolso. Você gostou desse vídeo? Então já deixa seu like, se inscreve aqui e compartilhe com seus amigos. Aqui tem outros vídeos. Acesse, assista e se eduque financeiramente.